bom dia. Hoje é segunda-feira, tô com essa cara de sono, acabei de acordar. E eu decidi fazer um vlog, tá? Decidi fazer um vlog porque eu sei que vocês gostam. E aí eu tava postando os vlogs assim, narrando. Aí vocês falaram que preferem vlogs eu falando. Então vai ser assim o vídeo de hoje. Hoje é segunda-feira, mas eu não estou com o Lorenzo hoje porque é feriado na quarta, então o pai dele resolveu ficar com ele hoje, trocou pela quarta-feira. Então eu vou fazer o café da manhã agora. E hoje eu tenho algumas coisas pra fazer. E aí eu decidi trazer vocês junto comigo pra vocês acompanharem e ver como que é, tá? E é isso. Então bora pro vídeo. Parece que eu acordo mais inspirada pra fazer o café da manhã e tal. Mas hoje eu tô com preguiça. Sério. Então eu vou fazer. Fazer nada, né? Tá pronto já. Eu vou usar esse iogurte aqui grego. Ele tem algumas... Deixa eu ver quantas gramas de proteína ele tem. Pouco, 3.4 de proteína, é muito pouquinho. Mas tudo bem, vai ser isso aqui mesmo. Então vai ser esse iogurte e deixa eu ver aveia, que é maravilhosa pra limpar o corpo. Fibra. E ela também tem proteína, ela tem 2 colheres de sopa, tem 100 gramas de calorias, 100 gramas, tem 100 calorias. E proteína tem 5 gramas de proteína a aveia, então 2 colheres. Então vou colocar 2 colheres de aveia no iogurte. Ai, Michelle, você... Ai, você fica pesando os alimentos? Não, gente, não peso nada, não. Eu vou fazendo desse jeito e é isso, eu não fico pesando os alimentos. Esse daqui eu gosto porque ele tem gosto de mel. Esse daqui é tipo mel. E deixa eu falar outra coisa pra vocês. É impressionante. Geralmente as que estão mais baratas são as que tem menos proteína e mais caloria. Deixa eu colocar aqui. 2 colheres de aveia. Eu gosto dessa farinha aqui, tá? Essa farinha Quaker. Gente, pra mim é a melhor farinha, ó, essa aveia Quaker. Ela tem um gosto muito gostoso, eu amo. E eu sempre pego de flocos finos porque... Ah, eu acho uma delícia flocos finos, eu amo. E aí eu vou comer isso aqui. Misturar esses dois. Então aqui vai ter 7 gramas de proteína e 200 calorias. Isso aqui. A tinta que eu comprei, gente, a tinta mais cara do Brasil, pelo amor de Deus. Essa é a tinta que eu pinto o meu cabelo, vou fazer hoje pela primeira vez, sem ser no salão, e espero que dê certo, né? Vamos ver. Ai, gente, também chegaram aqui as encomendinhas da Shein. Não posso mostrar ainda que eu vou fazer um vídeo, mas assim, gente, olha essa cor, só dá uma olhada na cor. Então... Ativa a notificação que eu tô esperando o segundo pacote chegar, que vai chegar com mais roupas, e eu vou fazer um vídeo pra vocês. Gente, simplesmente apaixonada. Vocês vão ver no vídeo que eu postar. Mas olha, minha raiz tá assim, tá vendo? Não deu nem... deu, eu acho que 20 dias que eu fiz, ó, no salão. E rezar, né, gente? Rezar pra dar certo. Vou tentar fazer em casa. Porque eu não imaginava que eu teria que, tipo... menos de um mês pro salão, então eu preciso aprender a fazer em casa, porque se meu cabelo, tipo, e toda hora, tipo, a cada 15 dias, é muita grana a cada 15 dias, então eu vou fazer em casa, e é isso, porque olha como já tá a raiz aparecendo, entende? Então, quanto mais curta a raiz, melhor, né? E aí vamos fazer, ó, tinta da Kioni, tinta caríssima. Meu Deus do céu. Essa tinta, eu comprei OX de 30 da Kioni, que é da o developer dele. Vou usar metade desse daqui. Eu não comprei outro, entendeu? Se eu quiser usar inteira essa tinta aqui, eu tinha que comprar 2 desse daqui. Porque a proporção é de 1 para 2, entendeu? Então eu vou fazer metade dessa tinta aqui e usar o developer de 30 da Kioni inteira.
a mistura de milhões, literalmente. E a gente vai, eu vou aplicar na raiz, seja o que Deus quiser. É, eu separei aqui, tô com medo de fazer cagada, porque tá tão bonita a minha cor, meu cabeleireiro vai me matar. Mas eu vou tentar. Vou tentar. Olha, olha a perfeição que tá esse loiro. Meu cabeleireiro é maravilhoso. Mas eu vou tentar fazer. Se der merda, eu vou ter que correr pra ele. Ai, Deus, que eu consiga ficar bom. Por favor, que fique bom, que fique bom. Tô nervosa. Tô até com medo de passar. Tô desperdiçando tinta, ó. Gente, tinta, não pensa. Seja o que Deus quiser, gente. Vai ser agora que eu vou começar isso aqui. Michelle, vai dar tudo certo. Vou tentar ao máximo pegar só na parte que tá escura. Aí eu minhas loucuras, né? Ai, meu Deus. Pra ser bem sincera, meu Deus, tô fazendo assim no olhômetro. E aí eu tenho que fazer a parte de trás, né? A gente fica feio pra ficar bonita depois, né, gente? Olha isso. Gente, vocês não têm noção. Tive que parar. Eu quase desmaiei. Eu não sei por causa do cheiro. Cara, eu tô com uma vontade imensa de vomitar. Por causa desse cheiro. Tá muito forte. Tá me dando uma dor de cabeça que vocês não têm noção. Nossa. Eu nem sei se eu vou conseguir terminar. Tinta. No salão eu não senti isso. Ai, nossa. Baixou minha pressão real. Ainda mais que eu tô no banheiro, não tem muito ar aqui dentro. Vocês não têm noção. Sei lá, gente. Fiz aqui, separei aqui de qualquer jeito, ó. Fui tentando passar. Não sei se vai dar certo isso, mas olha, não tá dando pra continuar. Porque eu tô com muita ânsia de vômito aqui. Ó, sobrou tudo isso ainda. Agora vou lavar, depois eu volto aqui, tá? Pra tentar me recompor. Colocar um salzinho, sei lá. Gente, enquanto eu tô com um toalha de lixo na cabeça, eu vou fazer meu almoço. Vou comer filé de tilápia hoje. Meu almoço. Brócolis, arroz e peixe. Meninas, esse é o resultado. Olhando assim na câmera, não parece que tá manchado nada. Mas, na hora que eu tava... Na hora que eu estava secando meu cabelo, na hora que eu tava molhado, eu falei, ferrei com o meu cabelo, estraguei. Porque tinha várias partes que parecia que tava manchado. Mas agora olhando aqui... Ai, então... Não tá perfeito, não. Não tá perfeito. Então assim, eu passei tonalizante, um loiro claro dourado. Tonalizante que eu passei e... Bom, eu acho que tá bom, né? Não acho que tá manchado nem nada, mas assim, fazer sozinha é um risco muito grande, de verdade. Teve uma hora que eu achei que tinha dado tudo errado, e aí eu, nossa, fiquei muito mal. Mas depois que eu sequei, eu vi que não ficou tão ruim. Então, não recomendo fazer essas coisas sozinha assim, sabe? Não é bom. E outra coisa, gente, eu fiquei muito mal com o cheiro da tinta, tipo, muito mal mesmo, eu não sei o que aconteceu. Eu tive que tomar remédio pra dor de cabeça, eu fiquei com muita dor de cabeça. Esse foi o resultado do cabelo. O que vocês acharam? Comentem. Ó, ó, tá vendo? Tem partes que ficou mais clara, né? Aí eu não consegui arrumar isso, tá vendo? Falei pra vocês. É difícil, porque eu não sou profissional, né? Então, olha isso. Tem uma parte que ficou mais clara. Vai ficar assim, fazer o quê? O negócio difícil de fazer sozinha. Nossa, muito difícil, muito, muito, muito. Gente, eu vou fazer uma receita agora que eu vi. Ó, uma colher de... Duas colheres, na verdade, de milho. Ó, vou colocar aqui duas.
dois ovos. Dois ovos, ó. Agora a gente mexe. Agora acrescenta 2 colheres de tapioca. Uma. Duas. E 2 colheres de requeijão. Eu tô usando a requeijão light. E agora a gente mexe. Ó, aí vai ficar assim, gente, ó, tá vendo? E vamos colocar na air fry por 15 minutos. Gente, ficou assim o resultado, ficou uma delícia. Se vocês colocarem queijo, vai ficar melhor ainda. Ficou muito, muito saboroso, o milho deu um toque, assim, pra essa receitinha. E é super saudável, né, gente? Totalmente fitness. Ótimo aí pro seu pós-treino. Como é, tipo assim, muito tranquilo, né? Não é... Como eu disse, como eu posso dizer pra vocês, não é uma dieta. É algo que já tô me acostumando, já me acostumei, sabe? Então, antigamente eu não tinha essa visão. Antigamente, tipo assim, eu comia muito carboidrato, né? Então agora eu já mudei essa visão realmente do que, das coisas que eu consumo. E uma das coisas que vocês mais me perguntam é sobre emagrecimento, como eu controlei a compulsão alimentar e essas coisas. Gente, primeira coisa foi aqui, na mente. A mentalidade é o que controla tudo. Então, assim, se você não tá bem na sua cabeça, você pode tentar fazer uma dieta e que vai durar, tipo assim, 1 dia, 2 dias e você vai voltar a comer feito louca, descontroladamente, que era o que tava acontecendo comigo. Então, como eu não tinha esse controle da minha mente, da minha ansiedade, eu não conseguia fazer uma dieta, eu não conseguia emagrecer por causa da mentalidade. E eu já falei pra vocês, né, quem viu os outros vídeos viu, eu lancei o meu guia, que é com vários tópicos, onde eu falo todas as coisas que eu fiz pra emagrecer, porque não é só sobre emagrecimento, né? Por isso que eu falo que é um guia que se chama Como Ser a Sua Melhor Versão. Como se tornar a mulher da sua vida, desenvolver esse amor próprio, autoestima, porque tá tudo relacionado, não é só você fazer uma dieta, não é sobre isso. É como que você muda a mentalidade pra você atrair as coisas que você quer pra sua vida. E aí o emagrecimento, se você quer emagrecer, você vai atrair também. E você vai conseguir fazer, mudar a sua alimentação, mudar, conseguir ficar mais calma, conseguir atrair coisas boas pra vocês. Então, deixa eu mostrar pra vocês, gente, eu tenho até orgulho, porque, sério, eu coloquei tudo, assim, é um guia que eu queria realmente fazer algo que fosse fácil de entender, algo que vocês, que também fosse uma leitura leve, algo, tipo, em tópicos, assim, sabe? E com tudo que eu fiz, realmente, pra conseguir mudar minha mentalidade e conseguir emagrecer, né, gente? Foram quase 18 quilos que eu perdi. Então, não é só sobre emagrecer, né? Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui é o site, tá? Onde vocês podem adquirir. Esse daqui eu vou deixar o link na descrição do vídeo. Esse é o guia. É um guia 100% digital, online, em PDF. Aqui são os tópicos, né, que eu vou abordar nesse guia. Emagrecimento, maternidade, curar as feridas, reprogramar a mente e a lei da atração. Mesmo, sabe, de vocês mudarem a mentalidade. E eu... foi as coisas que eu fiz pra eu conseguir chegar onde eu tô agora, sabe? Pra eu conseguir... meu, melhorar 100%. Então, eu coloquei tudo o que eu fiz aqui. Realmente isso, sabe? É entender as coisas que você tá passando. E, às vezes, você tá numa situação que você... a sua mente tá tão condicionada a algo, você não consegue sair disso. Você não consegue sair desse ciclo. Você não consegue ver que isso tá te destruindo. E por isso que eu falo que é muito importante essa questão de reprogramar a mente, de mudar seus pensamentos, de atrair coisas boas pra vocês. E você não vai conseguir atrair coisas boas se você tá com pensamento ruim, se você tá num ciclo horrível de dor, de tristeza, de pessoas tóxicas. Você não vai conseguir, é difícil. Então, o que você tem que fazer primeiro? Mudar a cabeça, mudar a mentalidade primeiro, pra conseguir definir melhor as pessoas que estão à sua volta, pra conseguir absorver melhor as energias. E é sobre isso que eu coloco tudo no meu guia. Não é só sobre pra quem quer emagrecer. É sobre tudo, assim, na questão da mentalidade. E é muito fácil de ler, é muito fácil de entendimento. Então é isso, gente. Ó, vou deixar o link do guia aqui. E esse vlog vai terminar por aqui agora. Vejo vocês no próximo vídeo. Super beijo e até o próximo.